41,6. 42 graus. Eu tô sentindo. 42,7. Para com isso, o suspense tá me matando. Tá bem, 43. 43? 43. 43 confort graus. Hein, meu amigo, tá pronto pra sair e saudar o calor? O vento quente no cabelo? Pronto? Eu tô, e você? Vamos nessa. Vamos nessa. Legal. Menos meio grau negativo. De abaixo de zero. Odeio fazer isso. Mas vamos chegar de dormir. Tá bom. Se levantar não funciona. Quem tá com fome, eu... É isso aí, Max. O que vocês acham? Prontos pra malhar antes do café? Como é que... Vou botar o jardim direito. Acho que tá bom, né? O que você acha, Max? Lá vai. Vai pra cá. Oi, Maia. Como é que tá minha garota? Como tá? A turma tá se comportando bem? Tá? Jardim esquerdo. Vai buscar. Jardim esquerdo, Maia. Vai. Vai buscar. É isso aí, Maia. Aqui, amigão. Tá legal, fiquem calmos. Tem pra todo. Toma aqui, Short. Muito bem, Shadow. Aqui, Louie. Truman. Pra você, velho.